Você vai ver, ele tem um olhinho aqui, ó. Esse olhinho aqui, a gente põe para cima aqui, ó. Olhinho aqui para cima, ó. Aqui eu plantei alguns pés de mandioca. Isso aqui tá com uns meses atrás que eu plantei esse pé de mandioca aqui e ele cresceu. Cresceu, eu já tinha podado uma vez aqui e eu resolvi tirar aqui, ó. Aqui tinha uma mandioca e aqui pra cá tinha outra. Ele tava assim, ó. Esse pé tava certinho aqui, ó. Você vê que ele casa certinho aqui, ó. E ele tava aqui. Essa batata aqui, a gente já arrancou. Ela é essa daqui, ó. Só daqui dá pra pessoa comprar, ó, que dá, ó, 30 centímetros, 30, quase 40, 35. Aqui dá pra pegar uma costela boa e já dá um caldo aqui, ó. E aqui ficou outra. Aqui é um barro duro, embaixo é um barro meio firme, ó. Faz tempo que não chove. Por cima tem essa capa de terra macia. Então se você vai plantar um pé de mandioca, o bom é cavar um pouco e plantar assim, ó, na terra macia, que nem aqui, ó. Aqui eu cavei aqui, então aqui dá um plantio bom. Aqui é outro pé mais novo, eu já podei aqui, ó. E aqui a gente tirou manivas aí, ó. Essas manivas aqui eu vou plantar. Aqui a gente já plantou uns pés aqui, ó, uns 2 meses atrás, ó. Aí, ó, tá aqui, ó. Aqui eu peguei essas duas fileiras. Isso aqui quando for daqui uns 8 meses, se a terra for boa, essa terra pra cá não é muito boa. Isso aqui foi terra jogada de quando tava construindo a casa lá. É uma terra que não tem muita vitamina. Aqui, ó, esse aqui, ó, essa terra aqui tem muita vitamina, essa aqui, ó. Essa aqui eu podei, essas manivas que eu plantei aqui, já foi dessas aqui que eu podei aqui uns meses atrás, ó, para tirar as manivas. Olha como cresceu aqui, ó. Aqui, gente, é serragem, isso aqui eu levo para as galinhas, ó. Por que não arranca? Porque as raízes do coqueiro estão aqui, ó. Uma aqui, ó. Outra aqui. Essa aqui é grande. A terra é cheia de raiz. Quebrou um pedacinho só lá embaixo. 20 centímetros. Aqui tem uns 6 de diâmetro, 8. Então aqui a gente arrancou desse pé aqui. Arrancou isso aqui, ó. No mínimo 2 quilos. Se eu tivesse uns 20 pés, daria 40 quilos de mandioca. Ter as plantadas é muito simples. Era só ter pego um pedacinho de maniva, ter enterrado no chão e depois só limpar. Não tem trabalho nenhum. Agora aqui eu vou puxar essa terra pra cá. A terra aqui, esse buraco que eu fiz. Fofinha, né, ó? Fofinha, fofinha. Então eu vou vir aqui, ó. Sempre com o olhinho pra cima. Thank you.
colocar aqui, ó, o mato todinho assim, ó. Que é pra ele ficar fora da terra pra, pra não pegar de novo. No norte do Ceará, na minha época, o pai de família criava 6, 7 filhos, só na enxada assim, ó. Ó, tem que fazer e bater assim, ó. Era classificado como bom trabalhador, porque às vezes no, a pessoa pegava a gente para trabalhar, e a pessoa carpia aqui, ó, e esse mato aqui, a pessoa cobria esse outro aqui, ó, e ia embora. Mas não. Trabalhei com meu tio lá no Ceará. Tem que fazer assim, ó, tem que limpar, terra limpinha aqui, ó, e bater o mato com o pé aqui, ó, e jogar pro lado, ó. Entendeu? É assim que é classificado um bom trabalhador de limpar mato aqui, ó. Vai aqui, ó. Ó, tem que ficar tudo assim no mato. Fui, tchau.